Viva pessoal da Carry Magic, sejam bem-vindos ao canal da KF Music Beats. Hoje estou aqui para vos explicar como é que podem configurar o Novation Launchpad para tocar um ritmo funk BR, do funk ostentação, funk proibidão, como queiram chamar. Este vídeo foi-nos sugerido e foi-nos pedido por um dos nossos inscritos no seguimento de um vídeo que temos, onde eu fiz uma live performance simples com o ritmo do funk BR, onde basicamente fazia isto. Bastante simples, esta é uma base, foi uns samples que eu arranjei na internet e carreguei-os no meu Novation Launchpad, no meu drum rack, fiz um live e é isso que eu pretendo explicar neste vídeo, algo relativamente simples. Se estiveram atentos aos outros tutoriais que eu fiz no Novation Launchpad, isto não será novidade, no entanto é um vídeo específico para esta configuração deste ritmo, tá bom? Bora lá então, eu vou então iniciar um novo projeto para vos explicar de base como é que eu fiz esta configuração e como é que fiz a live naquele vídeo, tá bom? Antes de mais, apagar aqui as faixas que me foram criadas automaticamente. Eu vou deixar só esta aqui de MIDI, onde já vão perceber porquê, onde eu vou configurar a cor. A cor do neste caso, do Novation Launchpad, a cor dos botões. Depois vou aqui aos instrumentos, aliás, drums. Vou carregar um drum rack vazio e dentro deste drum rack vou carregar os samples do ritmo funk, ok? Já tenho aqui uma base que saquei da internet, usem aquela que acharem melhor. O funk BR tem vários tipos de... Embora o ritmo seja o mesmo, muito parecido ou quase sempre o mesmo, os samples que compõem o ritmo ou a caixa é variada. Pode ser feita com vozes, pode ser feita com elementos de bateria, pode ser feita com elementos de percussão. O que interessa é o ritmo, por aquilo que eu percebi. E neste caso eu vou usar as vozes para tentar ser o mais fiel possível. Se calhar está um pouco rápido, não me interessa. Eu vou então carregar esta sequência 3 vezes aqui no meu drum rack, ok? Está aqui, está aqui, está aqui. Primeira coisa que eu vou fazer então na primeira posição, é cortar só este sample. Na segunda posição vou cortar o meu segundo sample, este aqui. Ai, ai, ai. Já estou aqui a gravar à toa, não é isto? O que eu queria fazer era isto. Ficou muito alto. Pronto, eles vão dar a resposta aqui e aqui. É? Aqui e aqui. Depois no terceiro vou tirar o segundo tchá, que é mais forte. Vamos ver? Pronto. Há ali um reforço no último. E neste momento já tenho então os samples carregados no drum rack para poder fazer a live. Agora, para colocar a cor, basicamente é chegar então aqui na minha faixa de MIDI onde eu coloquei o nome cor. Vou dizer que vem do Launchpad, vai para o Launchpad, ativamos o monitor no IN e depois recebemos o MIDI da cor daqui no drum rack. Bora lá. Já está. Atenção, eu não disse logo no início, eu estou a usar o modo User One, onde controlo livremente o VST através de todo o pad. Neste caso o drum rack é o sequenciador de ritmos ou de batidas. Está ok? Depois podiam acrescentar então aqui no drum rack, para além destes três, estas três vozes, depois podíamos ir aqui a outros samples, buscar aqui outros samples. Por exemplo, pôr um clap ali, pôr outro clap aqui e vou arranjar um bombo para... Deixa lá ver o que é que vai acontecer. Vamos ver?
dá mais uma consistência. E por aí fora, podiam agora misturar adicionalmente a estes sons que eu coloquei aqui. Que eu coloquei aqui, podiam então adicionar mais uma centena de sons e fazerem aquilo que quisessem em simultâneo com o vosso ritmo, tá? Era só para explicar esta configuração, portanto, não esquecer drum rack para configurar os samples, já têm que ter uns samples cortados, não se esqueçam da régua de MIDI para ter o retorno visual e do modo User One para controlar tudo isto, tá bom pessoal? Espero que tenham ajudado, espero que tenham gostado, se gostaram deixem o vosso like, o vosso comentário, se não são inscritos no canal, subscrevam o canal, por hoje é tudo, eu te peço um grande abraço e hala! We'll be right back.